vendo aquelas garotas bobas, sem conteúdo, tentando militar, e aqueles garotos branquelos e escrotos, fazendo discursinho e biscoitagem sem parar, como picolés de chuchu. Vai embora desse mundo, é toda uma biblioteca que se queima. Sabe por quê? Enquanto o tempo passa, a gente amadurece e entende quem realmente somos. E aprende a levar a vida como realmente temos que levar. Então, quer saber de uma coisa? Quando questionarem a maneira como eu vivo, disserem que meu estilo é cringe, eu já sei a resposta. $10 was